Já estamos de volta ao vivo com o SBT Brasil para falar agora dos prejuízos provocados pelo desastre climático no Rio Grande do Sul. Os estádios dos dois maiores times de futebol do estado, o Internacional e o Grêmio, ainda estão fechados. Hoje, o gramado começou a ser trocado e a arena do Grêmio segue sem previsão de volta à normalidade. Já o Beira Rio, do Internacional, deve reabrir no mês que vem. Aos poucos, a lama cede espaço ao verde. É assim, surpreendentemente bonito, que o gramado do Beira Rio está. No lado de fora, a marca da enchente histórica não se apagou. Foram 11 dias de inundação. Para recuperar o estádio e o centro de treinamento dos jogadores, serão necessários mais de 35 milhões de reais, segundo a direção do Inter. Pela primeira vez, o local foi aberto aos jornalistas depois que a água baixou. A reabertura está prevista para o mês que vem a gente precisa ter segurança, conforto para o torcedor, gramado e principalmente o que demora mais que é essa parte de tecnologia, de lógica, de cabeamento, provar, por exemplo, para arbitragem se comunicar. Os prejuízos são ainda maiores aqui na arena do Grêmio que fica na zona norte, uma das mais atingidas da capital gaúcha. A região ficou cerca de um mês debaixo d'água. O total das perdas ainda não foi calculado, mas os seguros já contratados devem liberar 74 milhões de reais. A limpeza começou há 12 dias, mas com tanto estrago, ainda não existe uma data para que as portas da arena sejam novamente abertas. Em frente ao prédio fica o bar do seu perigo. O local também foi alagado. Nós ficamos sem, sem ganhar pão, né? Sem, quer dizer, fome nós não estamos passando porque todo mundo está ajudando, todo mundo está doando. E a torcida que lotava o espaço nos dias de jogos. Agora vem por solidariedade. A torcida do Grêmio abraçou muito o Maitá, né? Depois da... que a água baixou, todo mundo ajudando, né? Foi muito bacana isso. Me abençoe porque graças a Deus nós temos vida. A vida é uma só e se, e se nós viver, como é que eu digo? Se nós sobreviver, nós podemos fazer tudo de novo. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação é em tempo real na palma da sua mão.